Negociar os teus direitos. Fia, fia, negocia. Mentalidade assassina. Teus direitos. Fia, negociar os teus direitos. Fia, fia, negocia, fia, fia, negocia, fia, fia, fia. Relações liquidadas de um passado bruto, fruto de avanços na tecnologia. Deságua lá no mar em noite fria, são grandes companhias frias. Mentalidade assassina, assina mesmo, assina o termo, assinalado já tá feito. Negociar os teus direitos, comprar de voto, negocia. Amazônia negocia, negocia. Se manter lá é a alma do negócio. Questão de pau, quem são os sócios? Quem faz desse país a merda de um negócio? Destroço, não é do deles, só dos nossos. Acha a ponta, corta o laço e faz a ponta. Direito ao teu pedaço. Relações esmagadas por padrões, contradições. Não tá junto, mas tá perto. Semblante de quem tá quieto. A política é o comércio. Eu verso em frente, é frente e verso. É frente e verso. Mestre, parte 1, tava certo. O raciocínio tá quebrado. Não vai sobrar nenhum Black Hale Rayman. Talvez na segunda vinda a gente dê valor à vida e não ser só mais um. Meu bem, onde é que a gente errou? Quem foi que negociou? O padrão não nos matou, mas afastou. Queria te encontrar. Government is a murderer. Negociações, relações, contradições. Eles te matam nos padrões. Afirma, afirma, é negócio. Cada esquina esquece. E nesse jogo de mandar você não brinca. Você não brinca. Quem dá as cartas? Quem são os sócios? Quem faz desse país a merda de um negócio? Quem negocia? Qual é o interesse deles que o Brasil seja o primeiro país do mundo? Quem é o primeiro país do mundo? Qual é a posição do Brasil no mundo? Antes de eu nascer, eu era chuva, eu era vento, eu era rio, eu era terra. Depois que recebi o sopro de Actiparé, me tornei gente. Fui alimentada por minha avó com os frutos dados por Namantuiki. Sou Moura. Meu corpo e meu espírito são alimentados como quem cara roxo, pupunha, purui, urucuri. Sou minha avó indígena. Cai no nó, cai nariz. Cara cacutu, cara cacutu. Junto com as caravelas chegaram a imposição de um modo de ser, um modo de ver, conhecimentos que não estavam interligados com o nosso modo de ser e de viver, né? E que a gente tem que afundar essas caravelas, né? Não é à toa que eu gosto dos filmes do Quentin Tarantino, porque ele sempre explode todos os colonizadores, né? Todos os opressores. Ô, mamãe,
Venha cá, venha ver, na ponta da linha. Cobreiro vai cozer, comigo ninguém pode, então quem dirá com você? Comigo ninguém pode, então quem dirá com você? Ô mamãinha, dá voz me ser, espada de São Jorge, põe caminho pra correr. Arruda, arreda tudo, Eva Guiné vai proteger. O Brasil nasce de uma invasão de terras, né, de território, onde os povos originários já produziam e já tinham muitas riquezas, riquezas essas que não estavam ali na contabilidade do capital. E a invasão proporciona com que, além da exploração dessas riquezas, e aí quando eu falo de riqueza, eu estou falando de tudo, da terra, dos rios, da floresta, e como sequência a esse passado, a esse processo, se instala uma escravidão. Uma escravidão que produz também muita riqueza, né? A escravidão, ela é economicamente um dos fenômenos que mais produziu riqueza. Como foram criadas as favelas? Escravos que fugiam, que subiam lá para o alto morro, criavam os seus quilombos, a sua tribo, a sua galera, e os fujões. Quem ia atrás deles? Os capitães do mato. Quem eram os capitães do mato? Eram os opressores, que eram filhos de oprimidos, que na verdade eram oprimidos, oprimindo, amando dos opressores. E quem é a polícia hoje? Ela trabalha a serviço de quem? Dois senhores, que não é de engenho mais, mas dos senhores doutores, magnatas e tal, e, enfim. A polícia é maravilhosa para o... Para quem está no asfalto. Para a favela, não, ela é um capitão do mato. Então, nada mudou. Tudo é como era antes, só de forma diferente. Haja visto, o trabalhador, eu digo, o trabalhador brasileiro, velho, assalariado, até menos que o salário, ele não passa de escravo dos tempos modernos. Não tem outro papo, não, velho. Esse é o meu ritual normal, né? Eu cultuo a natureza e a rocha. Uma das minhas mães protetoras, e a rocha de Xangô e a justiça. Xangô, meu pai, deixa essa pedreira aí. Xangô, meu pai, deixa esta pedreira aí. Oxalá tá lhe chamando, deixa esta pedreira aí. Os dois lados da moeda. Uma única mina consome 643 mil litros de água limpa por hora, 24 horas por dia, em um monumento natural tombado. O volume é suficiente para abastecer todo o município centenas de vezes. A gente está falando de ser humano também, a gente está falando de vida, dignidade de vida, de comunidades, de histórias, de pessoas que usam plantas e que só existem aqui por causa dessa realidade. Acabar com isso não é só acabar com esse meio físico, que já é impactante, porque é uma paisagem outra, né? É acabar com a história das pessoas. É acabar com o jeito, por exemplo, de uma benzedeira usar um determinado tipo de erva. É acabar com chás que curam pessoas. É acabar com... lugares que você costuma passar, é acabar com a água que você bebe, mas não é só em relação ao ser humano. É acabar com uma vida que ela tem importância por ela mesma. Algumas pessoas têm dificuldade de entender que a Terra é um organismo vivo.
e que os outros seres todos, aqueles que a gente chama de irracionais, animais, plantas, fauna, flora, que eles estão aqui para a gente picar, socar, moer e comer. Tudo que está ao nosso redor é disponível para a gente predar, consumir. Essa ideia, ela é totalmente oposta ao entendimento de que a Terra é viva e que ela pode reagir às nossas escolhas. Nós fizemos muitas escolhas erradas. Agora o planeta está esquentando. Se a gente chegar a 2 graus acima do que nós vivemos no século XX, a gente vai torrar. As pessoas vão sair na rua e fritar na rua. Nós estamos nos tornando, na verdade, seres indesejáveis. O seio da Mãe Terra, que é lugar de vida, se transformou nas entranhas geradoras de morte. Os vírus, o que são, né? É a Mãe Terra que foi envenenada, degradada, estupada, e agora o que sobra para nós, né? É a consequência desse processo de envenenamento bastante, bastante grave. A nossa civilização, para mim, se esgotou. Ei, mister, o teu caixão tem gaveta para carregar as suas coisas? Cuidado, mister. O peso do ouro vai ficar muito pesado. E aí, tu não alcançarás o céu. Será que se eu trabalhar dia e noite como entregadora, que eu consigo comprar um apartamento desse? Pô, não deu pra ver. Era uma mina da minha idade pilotando esse carro, que é um Jeep. Te garanto que ela não trabalhou pra comprar esse carro. Eu acho engraçado, por exemplo, quando, sei lá, eu tô num espaço acadêmico, e chega um playboy com um carro desses aí que passou e fala que tá cansado. Pensando cansado de quê, meu filho? Tu nem tem que trabalhar. Mas é foda, porque trabalhar e estudar alimenta muito o meu ódio de classe. Que o neoliberalismo, ele não é só um sistema econômico, ele é um sistema cultural e de pensamento. Então, se eu sou mais esperto, vantagem minha. Se eu sou mais esperto e passo a perna no outro, ponto para mim. Até tem um ditado que minha avó já dizia: quem parte e reparte e não fica com a melhor parte, ou é bobo ou não tem arte. Qual é essa arte? A corrupção, a vantagem. Então, no momento em que há sofrimento, em que há dor, em que há incerteza, qual é o proveito que eu vou tirar disso? O que acontece num país onde boa parte da população não tem essa riqueza inicial para investir? Não tem capital, seja capital fundiário, as terras, capital tecnológico, as máquinas, capital intelectual, o conhecimento. Essas pessoas passam a ser dependentes daquelas que têm o capital. Do 1% que tem 50% das terras, do 1% que tem 99% das posses e do patrimônio acumulado, do 1% que dominam as máquinas, o setor financeiro. O Estado é aquele que age em nome de todos, com uma riqueza que também é em nome de todos, gerando uma riqueza que deve ser distribuída para todos. E o Estado, além disso, é aquele que tem o poder de impor
uma mudança nessa distribuição de riquezas. Não é ficar brigando o Estado mínimo, coisa do gênero. Isso é um besteirão ideológico. Eu olho a China funciona. Certo? Produzir camiseta, produzir automóvel, todas essas coisas, é setor privado. Agora, saúde, educação, segurança, lazer, cultura, essas coisas, tem forte dimensão pública, o meio ambiente, inclusive. Né? Então, na realidade, é saber quem faz melhor o quê. É bom senso econômico. Né? Nos Estados Unidos, eles dizem, mas isso é nanny states, né? um estado papaizinho, né? Que eu sou adulto, não preciso dessas coisas. Isso é cretinice. Né? Algumas coisas não podem faltar a ninguém, isso é básico. A Joan Robson foi uma discípula do Keynes, né? Considerado aí o melhor economista do século XX. Ela tem duas frases que são muito interessantes para o que nós estamos debatendo. A primeira delas é o seguinte, que a economia é muito importante para ficar restrita aos economistas. Uma segunda frase de Joan Robson, que eu vou colocar aqui, que eu acho que é interessante, ela dizia o seguinte, que é preciso aprender economia para não ser enganado pelos economistas. Quer dizer, é muito importante que a economia seja vista como escolhas. Não existe uma única política econômica, uma única decisão econômica. E, tampouco, elas são neutras. Toda decisão econômica tem ganhadores e perdedores. O desafio, no entanto, está na articulação das forças vivas da sociedade em fazer valer a política econômica que não atenda aos interesses somente dos rentistas e seus aliados, mas o grosso da sociedade brasileira. A gente pode ter um projeto político distinto do que está aí, né? Um projeto que seja mais inclusivo, que garanta a soberania nacional, que retome a questão da industrialização, e diferente de algumas pessoas que dizem que a industrialização era uma característica do século XX, século XXI, o que a gente vê é o setor de serviços sendo hegemônico, deixa isso para lá, a industrialização já passou. Né? Mas não é isso que a gente olha, por exemplo, em países como a China. Mas precisa planejar, precisa ter comprometimento político, precisa ter um projeto soberano, um projeto de nação para a gente seguir. Nós precisamos, construir nossa infraestrutura. Nós precisamos, construir habitação, nós precisamos construir uma cadeia produtiva para a saúde, nós precisamos reconstruir a indústria naval. Nós temos hoje no Brasil, embora desempregados, profissionais altamente qualificados. Nós temos uma engenharia de alta qualidade. O país está sendo desmantelado a preço de banana. Estão na mira privatista empresas estratégicas de fornecimento de água, energia, correios. Mesmo na pandemia, há quem defenda a privatização do Sistema Único de Saúde. Até quando os bancos públicos que financiam os programas sociais do governo vão resistir? Sem eles, a quebradeira vai ser geral. A gente depende da demanda dos clientes e de cumprir nossa responsabilidade de trabalhador, né? Por exemplo, ontem eu tava na UPA, era 11 horas da noite, tava chegando na UPA, cheguei tarde porque eu trabalhei, eu tô com uma inflamação no pescoço, tá dolorido demais, pra tirar ou colocar o capacete, tá doendo muito. Mas é isso, tem uma responsabilidade a cumprir. E não tem o que fazer. E acabei de tentar passar num posto de gasolina para poder usar o banheiro. E não me deixaram usar o banheiro. E é isso, eu tô aqui apertadíssima indo para o próximo endereço até achar um outro posto de gasolina para mais uma vez tentar usar o banheiro sem ter que comprar alguma coisa. Acompanhar o noticiário econômico às vezes assume ares enlouquecidos. Em uma notícia, anunciam alegremente o crescimento do PIB e, em seguida, o enfraquecimento da economia.
o aumento do desemprego coincide com o número de carteiras assinadas naquele mês. É matéria entrecortada pela distribuição de alimentos para desempregados. Você que não investe sabe se a bolsa caiu ou não. Deixa eu dizer para você, para o Financial Times escrever reformas radicais, editorial do Financial Times, reformas radicais invertendo a direção política predominante das últimas quatro décadas, portanto, neoliberalismo, Estado mínimo, etc., precisarão ser colocadas sobre a mesa. Os governos terão de aceitar um papel mais ativo na economia, portanto, não é Estado mínimo. Certo? Eles devem ver os serviços públicos como investimentos, portanto, não como gastos. Todo o Estado funcionou para recolher dinheiro dos mais pobres através dos impostos e dar esse dinheiro para os mais ricos através dos juros, do rentismo no mercado financeiro. A gente vive uma realidade que é a do Estado máximo para os ricos, até nos momentos de crise, onde os mais ricos vão pedir ajuda para o governo e nós dividimos a conta do prejuízo deles com ajudas trilionárias agora, trilionárias, para os bancos. E os mais pobres têm Estado mínimo. E o que, que eles defendem agora? Um Estado menor ainda. Ou seja, o pobre ele tem que ter nada de Estado, é o que eles acreditam. Só tem um problema dessa guerra. É uma guerra que é lutada com regras que quem define são os que têm as maiores armas. É tanta reforma. Reforma tributária. Reforma administrativa. Reforma trabalhista. Tudo para garfar o dinheiro do povo. O que a burguesia brasileira está fazendo é minar as possibilidades do Estado de investir. Bom, se não haverá investimento do Estado, a quem recorreremos? A sagrada iniciativa privada. E aí, quando a iniciativa privada se coloca nessa posição de salvaremos o Brasil via investimento, a gente fica então pensando, bom, então como será o processo de salvamento? E aí a burguesia brasileira fala, ele vem, mas assim que vocês aprovarem uma reforma trabalhista, ele vem. Assim que vocês aprovarem uma reforma tributária, ele vem. Assim que vocês aprovarem uma reforma administrativa, e enquanto essas reformas vão passando e elas não mexem na classe dos privilégios, e elas não mexem nas estruturas de pobreza e miséria brasileira, a gente continua esperando o momento no qual a burguesia que vai gerar empregos e trabalho vai aparecer no seu cavalo branco. Eu só tenho medo de morrer esperando esse momento. A política econômica do governo passou a boiada. Os mais ricos estão enriquecendo mais ainda à custa da miséria alheia. Alta especulação imobiliária e financeira. Está sobrando dinheiro para esquentar o mercado de barcos de luxo. Agora, o 1% mais rico detém quase metade da riqueza total do país. É um cenário distópico, porque eu não creio que a democracia, mesmo esta democracia de baixa intensidade que nós vivemos, vá aguentar o que vai passar-se neste cenário. Porque os países estão sem endividar para fazer face à pandemia. Não cobram impostos, porque o neoliberalismo não deixa cobrar impostos às pessoas. O capital financeiro continua, é o tal casino, a economia de casino, que é a única que continua a prosperar. O capital financeiro em alta, a economia em baixa. Isto é o típico da economia de casino, sem nenhuma articulação com a vida das pessoas e com a economia real dos países, não é? E, portanto, esta situação é que os países vão ter que pagar as dívidas e se vão ter que pagar, de acordo com as regras que existem hoje, vão ter que cortar mais políticas sociais, mais políticas públicas. O segundo cenário é o cenário que nós vemos hoje mais delineado, proposto pelos setores, digamos, mais inteligentes do capital.
E haverá, digo, um certo o regresso do Estado, o Estado volta a ser um pouco mais importante na economia, mas no fundo nada muda, quer dizer, do importante nada muda. E é isso que me leva a pensar que há um terceiro cenário. Este não é eu a imaginá-lo, ele está nas lutas hoje ecológicas, na luta dos estudantes, na luta da Greta Thunberg, enfim, por todo o mundo hoje se fala de que é necessário resolver a questão climática e obviamente, o perigo que significa para a vida humana continuarmos, não só para a vida humana, mas também para a vida do planeta em geral, continuarmos com este modelo. E este terceiro cenário é o cenário que eu chamo da alternativa, uma alternativa pós-capitalista, uma alternativa pós-colonialista e pós-patriarcal. The problems we face are international, whether it is climate change, or poverty, or debt, or banking, or low levels of prosperity for the majority of people. These are all common problems, international problems. So the simple point I'm making is that, given that our problems are international, given that the enemy has internationalized, whether it is the fascists or the bankers, it is about time progressives internationalize. And this is why we created the Progressive International. In this way, if you get rid of the share market and the labor market, you get rid of capitalism. And that, to us, is, to many of us in the Progressive International, is a prerequisite for civilization. O povo está dançando na ciranda financeira. Uma pergunta muito importante que as pessoas não se fazem é onde o dinheiro delas vai parar quando elas colocam o dinheiro delas no banco, né? Ou em outras palavras, né, o que você nutre com o seu dinheiro? Muitas vezes você pode ser um investidor ou ter o dinheiro simplesmente parado na conta corrente, num desses bancos grandes como Itaú, Bradesco, Santander ou qualquer um outro, e você acha que o seu dinheiro está paradinho lá, mas não está. Esse seu dinheiro ele já foi emprestado novamente, já foi utilizado para comprar uma participação acionária em nome do banco em alguma empresa. E muitas vezes ele está sendo usado para financiar um negócio que você não acredita. Desde, por exemplo, o seu dinheiro estar sendo usado para emprestar a alguém que é muito pobre a taxas de 200, 300% ao ano e criar verdadeiros escravos financeiros, pessoas que trabalham o resto da vida só para pagar juros e não ficam com nada daquela riqueza que eles geram. Ou, por exemplo, o seu dinheiro está sendo utilizado para financiar a compra de novas terras por um latifúndio e você é um pequeno agricultor. Seu dinheiro está sendo utilizado para financiar a nova fábrica de um frigorífico enorme e você é um vegano. O seu dinheiro está sendo utilizado para a nova fábrica de armas que está sendo construída no país e você é absolutamente contra essa política de armar a população, mas você não sabe porque não existe transparência no processo. Pienso que el capitalismo financiero, este capitalismo del casino, va a aprovechar la pandemia, de hecho ya está aprovechando la pandemia. Las grandes fortunas, las grandes empresas transnacionales no están de momento dispuestos a pagar más, a contribuir, a limitar su poder. ¿Están los estados dispuestos ahora mismo a pactar una fiscalidad global a tasas, por ejemplo, para controlar la especulación financiera? Antes de la pandemia llevamos muchas personas reivindicando un sistema impositivo que frene la especulación global. La famosa tasa Tobin, por ejemplo, una tasa mínima que gravase la especulación financiera y no se ha conseguido.
formação do nosso povo é a soma de todas as cores e etnias. O que entristece a vida é a exclusão dos mais pobres, dos que trabalham para construir e manter o país. A nossa utopia é que todos tenham dignidade, principalmente quem não tem nada. O capitalismo cria continuamente a desigualdade. Cria quando cresce e cria quando está em crise. Ele sempre cresce. Se não houver, digamos, uma decisão política de enfrentar isso, digamos, contrarrestar essas tendências, a desigualdade é crescente. Veja, na época do milagre brasileiro, que a economia cresceu muito, a 10%, a desigualdade também cresceu, né? Depois veio um período de estagnação e a desigualdade também cresceu. Agora é um período de crise muito grande, a desigualdade cresce. A desigualdade só diminui quando há uma determinação muito forte de um governo progressista em atuar contra a corrente. A corrente normal do capitalismo é de criar e recriar a desigualdade. Eu insisto. Quem é esse tal de mercado que vive o tempo todo falando da gente, mas não bota comida em nossa mesa? De 2020 para 2021, a renda média dos brasileiros caiu 10%. A carne ficou 38% mais cara nos supermercados. Temos 14 milhões de desempregados. Não temos estatística dos que estão morrendo de inanição, falta de emprego, falta de moradia. Mas o Deus Mercado agradece o PIB do agronegócio. Pela retomada da economia brasileira, suspensão das dívidas das micro, pequenas e médias empresas, cartões de crédito a juros zero, renegociação sem juros para 24 meses no mínimo, que pare a pouca vergonha do Banco Central remunerar a sobra de caixa dos bancos, que o dinheiro volte a circular na economia. Financial and high technology world won't change itself. I know Wall Street because I live in New York, and I know the major leaders of Wall Street. They don't think about society. They think about their wealth, and that's not going to change anytime soon. The tech industry in California is politically what we call libertarian, or what in Brazil you would say neoliberal. In other words, they say, that's our money. Don't come to get it. We do what we want with it. And so the reform is not going to come from within. The reform will come when people in society realize that this is not a way to organize society. For a few people to have hundreds of billions of dollars of wealth and tens of millions of people to have no net worth at all or to be in debt. Mr. Jeffrey Bezos, who owns Amazon, has had an increase of his wealth since the start of 2020 of $80 billion. Just one person, just this year, in this crisis. His total worth is $190 billion now. We've not heard from him about how he's going to use that. He talks about going to Mars because he doesn't pay very much attention to what happens to poor people on Earth. Do planeta conseguiria acabar com a pobreza do dia para a noite vezes 7. Com a riqueza e o dinheiro acumulado que existe no mundo, não haveria mais pobreza vezes 7. O que é não haver pobreza vezes 7? É que todo mundo poderia ter uma condição de vida digna, uma condição de vida humana.
Então, eu acredito que pensar desenvolvimento passa por pensar o que é que não pode haver nas nossas sociedades. E não pode haver bilionário. Não pode haver uma concentração de riqueza que não será gasta durante a vida de um ser humano e dos seus descendentes. O neoliberalismo multiplicou a miséria no mundo e de todos os cantos da Terra, as pessoas fogem em busca do paraíso. Sobre meu pai mesmo, ele é uma pessoa que perdeu a vida para trabalhar, né? Basicamente, ele vivia para trabalhar. Quando você vem de baixo e você tem a esperança de que seus filhos consigam alcançar posições sociais ou econômicas que você mesmo foi privado, você batalha muito, né? Ele sempre batalhou muito. É muito triste pensar que ele viveu, mas não viveu, sabe? Ele tinha poucos momentos de lazer, como a maior parte da classe trabalhadora que tem tantas responsabilidades, né? Eu acho que a gente não tem que aceitar uma rotina de exploração e ficar feliz porque a gente faz churrasco no sábado, sabe? Então é muito triste pensar que ele viveu uma vida até longa, cheio de amor em volta, mas as condições econômicas fizeram que ele estivesse na rua trabalhando, né? Como eu posso admitir que vivemos numa democracia em que falta alimento para as pessoas e sobra tanto na mesa de outros? E o direito fundamental que a democracia brasileira tem negado a alguns é o direito à vida. Então, quando eu falo direito à vida, eu estou falando, não é estar vivo ou estar morto, não é disso que eu estou falando. Eu estou falando de vida, de dignidade, de moradia, de política de saúde, de educação, de saneamento, que é o que os pobres não têm e, consequentemente, esses pobres são os negros. Esse é o pensamento que anima o capital, esse é o pensamento que alimenta o capital. Dorme, calçado sem mochila. É um tomando conta do outro, mas nunca se sabe se o outro tá tão ansioso, na abstinência. Que nem aqui, ó. Ontem, morreu uma senhorinha ali, ó. Por causa de quê? Por causa de dois usuários de crack. Que nós, eles podem passar, tá aí preocupado com IPTU, PVA, conta, não sei o quê. Agora, pra um morador de calçada, ele tá preocupado com isso. Não, só tá preocupado onde é que vai tomar um banho. A comida que nós pega é da lata de lixo. A realidade é essa, ela é nua e crua. Agora, para os gravatados, é tudo bom, maravilha. Isso é uma obrigação. Fornecer dignidade para essas pessoas. Porque o Estado manda para elas a polícia para mandar as pessoas recolherem a fonte de renda delas da calçada. Não é para prestar auxílio, é para atrapalhar. Isso é covardia, fazer isso com o trabalhador. A gente tem que correr atrás de bandido, não é só esse trabalhador, não, ganhando honestamente a vida. Eles voltar e levar nossa mercadoria, que a gente ganha de doação. Estão trabalhando. Ridículo. Nós estamos trabalhando. Se olhar a árvore, ela é uma estrutura viva, né, autoformante, automantenedora, e que
trabalha no paradigma da abundância. Os consumidores, eles se beneficiam da abundância dos produtores, mas de uma maneira extraordinariamente modesta ou humilde. Ou seja, os consumidores pegam daquela abundância somente aquilo que eles necessitam. Este paradigma da natureza foi violado nas estruturas humanas. Ele foi violado introduzindo-se um outro paradigma que surgiu de uma leitura equivocada e parcial da evolução biológica, do darwinismo, vamos falar assim, que é o paradigma do egoísmo, né, do individualismo e do egoísmo. Absorva do mundo e das pessoas e do que você faz o máximo que você puder, em exuberância total. Esse paradigma do egoísmo, que é uma interpretação torta do darwinismo, ele gerou essas hipertrofias cancerígenas que a gente vê, que a gente chama hoje, tem um nome, chama economia capitalista. Quanto vale a vida do cassino financeiro? Quem escolhe a bolsa perde a vida e o dinheiro. Quanto vale a vida no cassino financeiro? Quem escolhe a bolsa perde a vida e o dinheiro. A vida neste mundo começa por romper, por romper a bolsa. Começa por romper, pra romper a bolsa. A primeira escolha já tá feita. Começa por romper, pra romper a bolsa. A bolsa vira. Ninguém é dono da água. Ninguém pode ser dono da terra, nem do alimento, porque no momento de penúria, tudo se torna coletivo. Nós não podemos perder a ternura. Nós perdemos, e a esquerda muitas vezes perdeu a ternura. A luta não pode nos endurecer. Por isso até hoje eu me emociono. Até hoje eu choro de ver a dor do povo, de ver o sofrimento. Sabe o que aconteceu esse sábado? Nós tivemos uma grande ação com os moradores de rua. Aí chegou um rapaz muito sujo, com uma roupa terrível, com cabelo desgrenhado, barbudo. E aí eu falei para esse rapaz, vem cá, filho, você quer comer? Sabe que o teu rosto é o rosto de Jesus. É dizer, ao pobre, no solamente se le criminaliza por ser pobre, porque le criminalizamos porque ya pensamos, sospechamos que va a ser un potencial delincuente. Acuñado, que es el término de la aporofobia, el miedo y el odio al pobre. La desigualdad no es algo natural. Y estamos viviendo ahora, podremos decir, lo contrario de la leyenda inglesa de Robin Hood. Ahora son los ricos los que roban a los pobres. ¿Por qué el operario es tan masacrado, tan maltratado? Acabaram com o emprego, acabaram com o trabalho. Quem ganha com isso? Nós não valemos nada, nada. Dentro da pandemia foi mostrado isso. Com um mês, dois meses, as pessoas não tinham mais o que comer, porque não podia ir trabalhar para comprar comida. Então a fome chegou, o desespero batendo. Eu distribuo cesta básica desde o início da pandemia. Então eu estou vendo isso, estou sofrendo isso na carne, eu vejo a minha porta, eu vejo tudo isso, as pessoas batendo. E aí eu pergunto, caramba, o cara, pessoas que nunca precisaram de nenhum tipo de auxílio, trabalhadores, passava normal, bom, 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 de repente pedindo cesta básica, eu vi gente se humilhando, trabalhador, pai de família chorando, me pedindo cesta, pô. É covardia, é revoltante. Mas o que fazer com essa revolta? O que fazer diante de tanta covardia? Entendeu? Isso aí é questão da pandemia, mas a gente precisa entender que mesmo no momento pandêmico, esse país tá rico. Tá ruim nada, velho. O dinheiro tá mal colocado. Dandara, Nizinga, Ginga, Zumbi, Bela,
Brasil vem sendo dominado pelas milícias. Infiltradas nas PMs, formam um exército alternativo que a cada dia ganha protagonismo político pela presença no legislativo e passaram a ocupar espaço no executivo. Ô, demônio, é isso aí, mano. Essa merda de vida que nós vivemos aí. Tem que tomar tapa na cara por causa de nada, tem que ir pra cadeia por causa de nada, tem que parar em hospício porque não é o seu lugar, sua mente não tá bacana, mexeram com a sua mente, não saber o que você vai comer amanhã, não saber se você vai ter água amanhã, se você vai ter luz amanhã, seu patrão te humilhar e você tem que baixar sua cabeça porque você tem uma filha pra cuidar, as crianças que caem nos vão dos elevadores, as crianças que tomam tiro na favela, isso é pandemônio. Pandemônio vai continuar depois que a pandemia passar. Pandemônio não vai embora. E as pessoas também não vão se unir contra o pandemônio. Pandemônio é o fruto do capitalismo, né? Capitalismo bota esse pandemônio aí pra funcionar bem, funcionando, certo? As pessoas querem se unir pra acabar com o capitalismo? Você acha que as pessoas querem se unir? Os caras abriram o shopping há pouco tempo aqui, o shopping lotou, mano. Quem não vive pra servir, não serve pra viver. Quem não almeja o céu, andar na terra do sofrer. Quem não lapida a pedra, não merece o diamante. Quem não aceita regras, não vai seguir adiante. Você é do tamanho dos seus sonhos, veja bem. Quem não sabia do impossível, foi lá e fez. Futuro rei, lave esse chão como se fosse seu. Se pensar vitorioso, você já venceu. Desistir é pros fracos, você não é assim. Se a humilhação machuca, deixa eles rir. Foco no pódio. O primeiro lugar é seu. Eu sei que a estrada é dura, mas sua estrutura fortaleceu. Abaixe a cabeça pelo pote de arroz, para que possa convencer e ver a vitória depois. Seus pés sangram, eu sei, aguente firme. Mantenha assim na fé e deixa eles rirem, porque submissão, ambição, determinação. Submissão, ambição, determinação. Você é o seu próprio inimigo. É necessário vencer a si mesmo pelo objetivo. Meu querido, acorde agora, lembre-se de outrora. Os primeiros passos dados na estrada dessa história. Vitória para você, vitória para mim, vitória para os nossos. É bom pensar assim. Termine o que começou, o show já se aproxima. Limpe essas lágrimas antes que abram as cortinas. Acima de você, só Deus e mais ninguém. Faça agora o que for preciso fazer, faça o bem. Tape os ouvidos e os risos não irão te abater. Você tem o poder, irmão, você tem o poder. Então chorar pra quê, meu parça? Limpe o rosto, dê brilho ao sonho fosco. Descanse esses ombros, vá de encontro ao que você gosta de fazer. Você tem o poder, irmão, você tem o poder. Isso daqui? Vai ser um filme. Filme? É. Se chama A Bolsa ou a Vida. Ali é a mamãe. Eita, gente, tem segurança presente aqui em Nova Iguaçu agora? Esse bairro daqui foi crescendo cada vez mais. Sem um planejamento, sem um programa de saneamento que atendesse, um planejamento efetivo. Então, o que que acontece? As pessoas vão construindo nas margens do rio. Quando eu cheguei na faculdade de arquitetura e urbanismo, aí tinha que fazer projeto paisagístico, né? Projeto paisagístico, sendo que minha referência arquitetônica, minha maior referência arquitetônica era a padaria da esquina, que é na beira de um valão. Entre, né, arquitetos urbanistas, temos sempre discutido o sentido de se resgatar também a cidade para todos, né, aquilo que a gente defende, né, que seja o acesso aos direitos mínimos, né, mas também além da moradia, além do saneamento, né, da mobilidade, né, que seja uma cidade com menos desigualdade que possa refletir né, o sentido também dessa distribuição daquilo que a cidade pode oferecer, né, seja através das oportunidades de trabalho, as oportunidades de lazer, os espaços públicos, né, essa apropriação coletiva dos espaços públicos, isso é extremamente importante. A questão da função social da propriedade, que não é um entendimento individual, mas é um entendimento que a sociedade precisa ter em relação à cidade. A cidade precisa cumprir a sua função social e para que as pessoas possam viver bem, né? Para que eu possa estar bem, os outros na cidade precisam estar bem também. As cidades brasileiras
elas têm uma potencialidade muito grande. Elas são fruto de um esforço gigantesco, sobretudo nos últimos 50, 60 anos, em que a população teve um crescimento explosivo e a população pobre, em busca da inserção na vida urbana, foi capaz de construir a cidade de hoje. Então, a cidade de hoje é fruto dessa adesão do povo pobre brasileiro à vida urbana, em busca de emprego, em busca de educação, em busca de saúde, em busca de diversão. E a cidade reflete, portanto, as condições de precariedade que o povo teve para construir as suas casas. Na ausência de políticas públicas, na ausência de políticas de habitação, de transporte, de saneamento, etc., o povo deu o jeito dele. Então, criou as favelas e os loteamentos irregulares e clandestinos que conformam a maior parte da cidade brasileira. Nicão! Tá todo mundo sendo filmado aqui, ó. Aqui. Que beleza. Pô, girassol. O girassol tem um mistério maneiro, né? Girassol. O girassol nunca cai, né? Eu tô na entrada do beco. Tô ligado. Tá? Aqui é a entrada da Rua 1. Tá? Você pode ver tudo que você imaginar. Mas na entrada tem flores. A favela é uma grande senzala. Então eu tô aqui agora passeando pelas entranhas de uma dessas grandes senzalas, né? Onde em alguns lugares existe um mini saneamento, em outros lugares nada existe, mas esses becos e ruelas que a gente caminha e ouve todos os sons, todos os barulhos, cada curva é uma surpresa, entendeu? Aqui a saída da favela, daqui a pouco está no asfalto. Quer dizer, a senzala e a casa grande. A vida que se tem é a vida que se quer. Acabei de sair do gueto, da senzala. Agora circulando pela casa grande. O Rio de Janeiro continua lindo. Ai, meu Deus. Morre gente, sofre gente, mas a farra não pode parar. Os Jogos Pan-Americanos e as Olimpíadas deixaram cicatrizes profundas no Rio de Janeiro. Na Barra, os prédios estão afundando ou praticamente desocupados. Moradores da Vila Autódromo foram expulsos de suas casas para nada. No centro, para valorizar os terrenos do Porto Maravilha, moradores do Morro da Providência foram removidos por uma política violenta que vê o preço do metro quadrado como mais importante do que o valor da qualidade de vida dos moradores. Para a Copa do Mundo no Maracanã, tentaram derrubar uma casa centenária, a Aldeia Maracanã, para fazer um estacionamento. Temos hoje um déficit habitacional que ultrapassa, né, 6 milhões de unidades habitacionais. A gente é um país de dimensões continentais e quando a gente fala em déficit habitacional, déficit bastante diversificado, então nós vamos ver situações várias, né, desde as grandes cidades, onde a questão do ônus com aluguel, né, é uma perversidade bastante grande que aflige, né, grande parte das famílias brasileiras. E situações várias de precariedade, né? Desde a precariedade dos grandes centros, né? Nas favelas e nas áreas precárias, onde não há esgotamento sanitário, não há condições salubres da própria unidade habitacional, quanto a falta, né, de moradia nos locais mais afastados e onde também há uma pobreza no país, né? No Brasil profundo, né? Onde também a qualidade e a riqueza, né? A qualidade de vida e a riqueza produzida nesse país ainda não chegou, né? Esse ponto é um ponto muito importante da cidade, né? Ali à frente funciona a rodoviária Novo Rio, então é a porta de entrada aí,
de pessoas de outros estados, outros municípios, porque aqui também funciona uma série de pontos de ônibus de pessoas que vêm da Baixada Fluminense, da Zona Oeste. Então é um ponto nodal de deslocamento da classe trabalhadora, né? Que vem de longe. Então faz todo sentido você ocupar essa área, você ocupar essa região, você trazer moradia para essa região. A gente vê que é uma quantidade enorme de edifícios abandonados só nessa via. Foi durante as reformas para a revitalização do Porto Maravilha, como ficou chamada essa região, que várias ocupações foram desalojadas. Aqui tem o Quilombo das Guerreiras, mas é uma delas. O Estado não deu nenhuma alternativa para esses edifícios até então. A última vez que eu entrei aqui era próximo ao dia do professor e estava acontecendo uma reunião com um grupo de estudos, projeção de filme, e ali ficava um telão. Aqui morava gente. Mandar para a periferia é uma triste cena do Rio de Janeiro. O centro foi desalojado pela reforma Pereira Passos. Os ares de Paris, da nova cidade, não contemplavam os despossuídos. Nos anos 60, com a mudança da capital para Brasília, o estado da Guanabara, recém-criado, expulsou os pobres dos terrenos mais valorizados da Zona Sul. Durante a ditadura, a favela da Catacumba, na Lagoa, e a Praia do Pinto foram igualmente desalojadas. A gente viu que aqui no entorno tem mais uma série de outros edifícios ociosos, mas é importante que eles permaneçam vazios, porque para garantir o funcionamento, o bom funcionamento desses dois outros edifícios espelhados, essa paisagem da gentrificação, então tiraram gente. Então quem já estava por aqui das classes de classe econômica mais baixa teve que sair porque aumentou o valor de tudo, você pode imaginar. Eles não podem conviver com a classe trabalhadora mais vulnerabilizada. É importante que garanta essa classe somente ali em cima das favelas. Não aqui no chão, dividindo esse espaço com eles. Para quem não reconheceu ainda, aquela dali é a Câmara Municipal do Rio de Janeiro. E a Manuel Congo é parede com parede, né? Com a Câmara Municipal do Rio de Janeiro. Muita coisa muito interessante nessa história. A Lurdinha vai contar melhor. E você falou quantas famílias, companheiro? 42 famílias aqui que moram. Esse prédio é muito grande. São quantos andares? 10. Já vi que tem elevador. Tem. Então é muita mudança na vida das pessoas. E aí a gente fez quatro de luz, quatro de gás e quatro de energia, né? Quatro telefones, ó. Coisa tudo sem, então tinha dos 10 andares. Nossa, espaço por nós, tem fiscalização. Esse piso bonito aqui que era nosso sonho. Ah, que lindo! Era o quê? Nosso sonho. Só de botar o piso bonito na entrada, porque isso aqui era, a entrada era muito feia. O elevador funcionando. Pode ir filmando? Eu sei. Caramba! Que lindo, que lindo. Banheirão. Olha
especulação imobiliária e a mercantilização de todas as necessidades do ser humano é a grande razão dessa segregação, dessa exclusão espacial que a gente vive. E os diversos imóveis vazios, abandonados, seja edificados ou não edificados, porque existem terras também, grandes porções de terra abandonada nos centros infraestruturados. Percebe que a infraestrutura, Silvio, foi colocada pelo poder público e com recurso de todo o povo, especialmente de trabalhadores e trabalhadoras, né? E essa infraestrutura ela é absorvida pela especulação imobiliária como se fosse dele só, né? Ela é privatizada isso. E a gente não pode acessar, e se a gente ocupa, ao invés de entenderem que nós estamos cumprindo a legislação que garante o direito social, a função social da propriedade, eles entendem que nós somos vândalos e invasores. E nós estamos aqui, por parte, porque o poder público acreditou nas nossas ameaças de que não, nós não íamos negociar a saída. Né? E, só que hoje, quando a gente olha as ruas cheias de gente, de trabalhadores e trabalhadoras, a situação de rua, dormindo nas calçadas, no frio, no relento, a gente fica até com vergonha de ter conquistado uma casa, né? Então você percebe que é uma intenção muito clara de dar um cala-boca para aqueles que mordem o calcanhar, sabe? E a gente sempre foi desses, de não ter medo, de ir atrás, de morder o calcanhar. E aí dá para a gente uma pelinha, né? Um bifinho, para a gente ficar ali deglutindo e esquecendo da desigualdade estrutural, de quanto é difícil se estabelecer uma política pública que garanta o direito social à moradia, o quanto é difícil estabelecer uma prática de mudanças estruturais que reduzam as desigualdades. Eu sou um defensor aí, um militante da autogestão na moradia, né? O que é autogestão? A autogestão é você ter grupos, cooperativas e outros grupos organizados que possam produzir suas habitações, claro que com apoio, com financiamento ou com subsídio do poder público. Que você possa produzir habitação de maneira mais horizontal, mais democrática, com mais participação do usuário, até porque isso dá um ganho de qualidade e um ganho de custo, né, na produção de habitação. E nós temos experiências importantes, que inclusive eu já coordenei, baseado nesse tipo de programa. Agora, infelizmente, também essa mesma visão do Estado mínimo tem trabalhado na perspectiva de que o setor privado faz. Né? E o que a gente tem visto é que o setor privado não faz, principalmente para essa população mais vulnerável, que é a prioritária, onde está mais forte o déficit habitacional. Não é só morar no centro, é morar, trabalhar em prédios que sejam de multiuso, onde eu tenha a chance de morar e trabalhar no mesmo local e ter o meu lazer no mesmo local. Todo bairro, toda unidade de vizinhança, que nós vamos definir qual é ela, em função das cidades, do tamanho das cidades, ela vai ter uma escola, um posto de saúde, um parque, uma biblioteca, um cinema e mais outras coisas que a própria comunidade vai definir. Outra coisa, tarifa zero no transporte. Circular é um direito. Ninguém pode ser constrangido a não conseguir chegar no trabalho, ou chegar na escola, ou chegar no lazer, porque não tem R$4 para pagar um ônibus. Então, é uma outra utopia de qualidade de vida urbana que nós precisamos construir. Transporte é um dever do Estado, transporte público de qualidade. Garantir segurança alimentar, alimentação de qualidade para todo mundo. Tem bairros na cidade de São Paulo, e não é só na cidade de São Paulo, que a pessoa anda 1 quilômetro e não consegue comprar nada além de alimento ultraprocessado. Então, é uma utopia garantir que toda casa ande 500 metros e compre um pé de alface saudável? Essa é a utopia para as cidades. Thank you.
grande utopia hoje talvez seja segurar com mínimas forças esse pacto frágil que a gente construiu assim que o país foi redemocratizado. E nós estamos correndo um risco hoje, com graves consequências para o nosso assunto, que é cidade, qualidade de vida urbana, de perder todos esses direitos, porque todos eles estão sendo transformados em mercadoria. Então, a grande utopia para mim é que o artigo 6º da Constituição, que garante os direitos sociais, saúde, educação, transporte, moradia, que a gente consiga segurar isso de pé. Quando aqui chegaram os colonizadores, povos originários chamavam esse imenso território em tupi de Pindorama, terra das palmeiras. Os recém-chegados, dispostos a explorar as riquezas, logo batizaram o Brasil, a principal commodity que buscavam aqui. Essa madeira vermelha da qual se extrai tinta para pintura. Se chegassem hoje, que nome dariam? República Federativa dos Minérios? Da soja? Do agronegócio? Eu sou Mura, faço parte de um povo Mura, né? E essas comunidades, que são denominadas como ribeirinha, mantêm o seu modo de ser indígena, porque ali ainda vivem pessoas indígenas, que estão interligadas, né, aos rios, aos lagos, à floresta, aos encantados do mundo da floresta e das águas, conectados ao ambiente inteiro como parte desse ambiente. Ah, também é participar, que não é filme, Caí. Você tá vendo que eu tô falando de Tupimundé, né? Ah, também, minha, Gabi, ah, minha mãe. Nossa maneira de entender é tratar desenvolvimento sustentável não é só dentro do território do povo Paité-Suri. Nós queremos compartilhar com a opinião pública do mundo para que as pessoas saibam que como povos indígenas utilizam a floresta, a terra, conhecimento do seu povo para que a gente possa, então, desenvolver de maneira planejada, responsável e coerente dentro da necessidade do seu povo. A nossa cultura ancestrais não vê a lucro quando você utiliza serviço da floresta, serviço da terra, e vê seu sustento hoje para amanhã e para o futuro. Então o mundo precisa saber esse conhecimento. Porque se a gente só pensar de que sou lucro, né, a gente vai cada vez mais destruindo a floresta, se destruindo a floresta, destrói nossa sociedade, destrói nossa economia, destrói nossa consciência, destrói nossa cultura, destrói nossa política, destrói nossas relações, né, destrói tudo. Direitos da natureza e saberes ancestrais. Em 1986, a cineasta Maria Luísa Buin filmou Cidadão Jatobá. O nome do filme revela o respeito pelos direitos da natureza. Uma árvore é tratada como cidadão. Indígenas mais velhos e Yagualapiti ensinam a guerreiros Camaiurá uma técnica ancestral de construir uma canoa sem derrubar a árvore. O tronco descascado se regenera e a canoa segue seu curso. A questão é que o necrocapitalismo configurou um mundo único, uma narrativa única. Essa coisa de que a gente tem que explorar o planeta para produzir riqueza. É a ideia do progresso. É a ideia do progresso e a ideia do desenvolvimento. Eu vejo há muito tempo a apropriação privada do comum, de tudo que é comum, como um assalto à possibilidade da gente continuar criando comunidades humanas capazes de ter alteridade, de ter identidade, de ter cultura e de pensar-se como seres criativos.
Nós estamos avançando para um tipo de mundo onde as corporações vão ser as proprietárias de bens naturais, como a paisagem, a água, o ar que nós respiramos, as praias, os oceanos. O fogo, um terrível, cruel e estúpido espetáculo. Cento dos alimentos que chegam em nossas mesas vêm da agricultura familiar. As práticas, né, técnicas do passado, dos nossos avós, de gerações que nós herdamos, elas são essenciais para esse modelo agroecológico e que são o tempo todo negadas, muitas vezes por uma Embrapa, que apesar da gente discutir lá, eles também têm a obrigação de formular novas tecnologias para a agricultura familiar. No fundo, quando eles criam alguma novidade, tentam negar toda uma sabedoria que nós temos do passado. É uma batalha muito forte para a gente recuperar as chamadas sementes crioulas. Tem vários bancos de semente, Paraíba é um exemplo desse trabalho. A Contag acompanha e já faz um esforço grande junto com as nossas bases para construir os bancos de semente, incentivar a coleta, a descoberta, inclusive, dessas sementes, fazer a produção, fazer o armazenamento e a distribuição com os agricultores e atores familiares que já vão se convencendo de fazer esse processo de mudança em relação às sementes, que nós estamos hoje presos, muitos, na mão das multinacionais. A gente tem que sair disso, inclusive uma briga forte com o governo dos estados e municípios para que não adquira essa semente que vem importada, que às vezes não tem nada a ver com a realidade de uma determinada região. Y bueno, en esta casa fue autoconstruida con mis hermanos y conmigo, ¿no? Es una vivienda que en su diseño contempla varios criterios de sustentabilidad y de eficiencia energética. Entre ellos, por ejemplo, es una casa que funciona con agua de lluvia, tiene un manejo racional del sistema de agua, funciona con un baño seco, por lo tanto no se utiliza agua potable para el saneamiento, sino que es un sistema de saneamiento por compostaje, donde el saneamiento además produce abono. Es una vivienda que tiene también, en el diseño, incluye la utilización de energías pasivas, como es la utilización de la energía del sol por su orientación, ¿no? Tiene sistemas también de aberturas de vidrio doble, en Uruguay hace frío en invierno, para poder hacer eficiente el manejo de la energía, la utilización de recursos como la energía del sol para calefaccionar la vivienda. En el diseño del techo de este alero también se utilizó tecnología de software libre para diseñar la altura del techo y poder diseñar un sistema que tenga sombra en verano y que permita la entrada del sol en invierno. A su vez también tenemos esta biojardinera que se ve acá, que es un sistema en donde el agua gris de la casa se reutiliza, se recupera el agua de la cocina, de la ducha y de los lavatorios para poder transformar esa agua en agua de cultivo. A su vez, esa agua es tratada con microorganismos eficientes, son microorganismos que descomponen materia orgánica y hacen que esta zona sea una zona de cultivo muy eficiente para producir alimentos y plantas medicinales durante todo el año, ¿no? Además, frente a la casa, después vamos a ver, hay un diseño de una agrofloresta donde hay más de 80 árboles frutales diversos. La idea es que a medida que vaya evolucionando con el tiempo, logre mayor sustentabilidad y autonomía en lo que es la producción de alimentos. Toda la producción que hacemos acá para autoconsumo es producción orgánica. También eso es una definición política.
O desmatamento acelerado da Amazônia é responsável pela seca profunda no sul e sudeste. A natureza é formada por vasos comunicantes. Os céus transportam vapor d'água por longas distâncias nos rios voadores. Quase metade da água das chuvas do sudeste, centro-oeste e sul é formada graças às 600 bilhões de árvores da bacia amazônica. E sem chuva, não há PIB que resista. Rios voadores, depois de ter trabalhado com as águas de superfície, água de rios e lagos, onde coletávamos a água com o hidroavião, passamos a coletar vapor de água com um avião terrestre, um avião convencional. Às vezes você consegue vê-lo, porque tem nuvens, mas a formação de nuvens depende de vários fatores, temperaturas, pressão, e não é sempre que você tem nuvens onde tem os rios voadores. Então, para mim foi uma emoção muito grande, de repente, de voar no ar limpo, no ar sem nuvens, que está com 30, 40% de umidade, e de repente, sem anotar absolutamente nada, o instrumento mostrava 80% de umidade. O que mudou? Por que a gente está voando aqui à mesma altitude, a 20, 30 km atrás estava seco, agora está mais úmido? E aonde está indo o ar? Ah, está indo o ar para o sul. Então, esse foi o lado emocional de poder descobrir voar dentro desses rios voadores. En realidad lo que tenemos que hacer es que esta nueva civilización que debiéramos ir construyendo es reconquistar el concepto, reconquistar el relato de antiguas civilizaciones que incorporaban, pero muy claramente, el agua como un elemento sagrado para la vida y no como una mercancía, como en los últimos años, con este modelo macroeconómico basado en la mercantilización de la vida misma, lo está haciendo y nos está conduciendo muy claramente a un proceso de autoexterminio. Primera cosa, yo acho que ninguém não pode privatizar o serviço da Terra e do Universo. Porque o serviço da Terra não é de ninguém. Ele é do tempo. Então, quem vai privatizar? Quem vai vender? Quem vai ser dono? Para mim, primeiramente, não é permitida. Segundo a história do meu povo, nós temos quatro espíritos que vivem na água, que nós protegemos, que eles precisam de água limpa, água respeitada, que água que... Então, eles estão sempre cuidando do universo da água, os espirituais. Se alguém privatizar, eles vão indenizar nós, para esses quatro espirituais, né? Porque eles vão, com certeza, eles vão impedir, se cria uma barragem, cria outros que podem explorar totalmente errada água, eles vão prejudicar a vida desses nossos espirituais. Não há democracia sem acesso universal à água limpa. A maior bacia hidrográfica do mundo fica no Brasil, mas 16% de nós tem água limpa em suas casas e 48% não tem coleta de esgoto. Uma civilização que respeite a vida humana, que respeite a vida, ela cuida da vida. E a vida nasce das águas. Sem águas você não tem vegetação, não tem alimento, você não tem animais e você não tem gente. Com saúde, com cuidado, você não tem como viver se você não cuidar do elemento central da vida, que é a água. O rio, calmo e sereno, vai descendo ao balanço do vento. Lá na frente, o sol vai descendo devagarinho, devagarinho, para entregar o dia para a noite.
E nessa estrada, que é o rio, tudo sabe, tudo sente, tudo viu. Do crepúsculo é testemunho. Depois ele vai descer, devagarinho, banzeiro, banzeiro, ele vai escurecer no sono do sol. Quadrinistas são visionários. Em 95, Jamy Delano desenhou um 2020 distópico, com pandemia, religiosos extremistas no poder, culturas renegadas nos subterrâneos e a reprodução humana impactada por questões ambientais. Alguém se imaginaria em 95 tendo que usar máscara nas ruas? I sometimes feel guilty. Perhaps I should have tried harder to imagine a more optimistic future. I always imagined as a young man that there would be this kind of chaos and that the right side would come out of it ahead. You know, that the sort of the communitarians, the anarchists or whatever would make a better society out of the ashes of the old one. But the trouble is that the right wing has been a lot smarter and quicker off the mark than the left has been over the last 10 years. You know, they got a hold of the technology and really put it to work for them. You know, they colonized the internet with their craziness and infected an awful lot of people with it, while the left was still thinking, oh, well, that's not very sporting, is it? You know, I mean, the left hasn't got enough savagery about it, I don't think. You know, we really need to, you know, we try to seem to want to fight with sort of moderation and truth. Senhor Dilson, sobre ela estar mobiliada ou não, eu vou só confirmar essa informação com o opcionista que está responsável por esse imóvel e te trago essa atualização. Agora eu estou trabalhando como consultora imobiliária. Estou aqui num shopping, estava no escritório. Dentro das possibilidades de trabalho que tem hoje, essa, como ser entregador, também tem um caráter bem informal, porque eu trabalho na empresa, mas é como se eu fosse parceira. No entanto, tendo um contexto onde eu estou trabalhando, não tenho nem onde ir no banheiro, não tenho nem onde esquentar minha comida, ando com medo, segurança na rua, medo de acidente, para uma relação onde eu tenho banheiro, as coisas mínimas, né? Onde eu tenho um banheiro, uma água para tomar um café. Não pensei duas vezes. E o melhor de tudo é ser valorizada, cara. Ser valorizada. Eu tô aqui falando com um cliente agora, um maluco milionário. Milionário. Começou a falar comigo hoje e já marcou uma visita para essa semana. Um imóvel de 5 milhões de reais. Então, é legal ver que eu tenho capacidade, sabe? Tipo, e que eu tô movimentando isso, sabe? Mas eu agora consigo ver a possibilidade de ter uma vida mais confortável assim. E é se organizando. Agora eu tô estudando, igual uma desgraçada, estudando muito sobre mercado imobiliário. E é isso, as pessoas ainda compram casas. E eu tô aqui pra mediar essa venda. De tanto acreditar, eu envelheci
Mas eu continuarei acreditando até o fim. Socialism is the only possibility. If because what we face is so overwhelming, the destruction of the planet is a crisis we have not confronted before. Humanity has not confronted this. Confronted many crises, but we have not confronted the potential disaster of making the planet uninhabitable. In the long term, the idea that we can control the big multinationals, we can control Amazon, for example, by saying, appealing to the generosity of those who are making fortunes from it, is fantasy. And that if we are to really save our environment, we have to have a measure of collective planning and control. Eu sou ecossocialista, portanto, eu acredito que nós precisamos tomar o Estado para que o Estado cumpra o seu papel fundamental de socialização dos meios de produção, de ataque ao desastre ambiental planetário e reversão de todos os efeitos brutais do capitalismo desde o período pré-industrial para cá, mas que depois a humanidade possa se auto-organizar nas melhores formas de sistemas coletivos ali e onde a gente consiga realmente ter uma sociedade que cada vez mais as pessoas podem falar de uma sociedade comunista, pode falar de uma sociedade do bem viver, os povos originários falavam de sociedades onde não existia classe social, onde não existia propriedade privada. A sabedoria do coração é o que nós temos que aprender. E nós vamos aprender a sabedoria do coração se nós entrarmos num processo novo e nos posicionarmos como um dos habitantes da Terra, pedindo desculpas e perdão, que nós nos tornamos, vou repetir, indesejáveis. O nosso planeta não está nos tolerando mais. E nós precisamos passar por uma conversão que nos faz descer do trono, da ostentação, da presunção, do poder que segura, e com simplicidade viver aquilo que São Francisco vivia e que São Paulo coloca numa frase bonita: tudo que é bom é nós. Nós somos de Cristo, Cristo é de Deus e Deus será tudo em todos. O meu problema espiritual é a injustiça de tanta gente jogada pelas ruas. Esse é o meu problema espiritual. Eu não posso ter paz interior e ficar zen fazendo uma meditação zen budista. Eu tenho que encontrar a paz que Dom Pedro Casaldáliga diz, a paz inquieta. A paz que é inquieta. Ela é inquieta porque não pode se calar diante da injustiça, diante do sofrimento, diante da maldade. Como diz o João Sobrino, nós precisamos descer da cruz os crucificados. Então, a questão espiritual é uma luta. O espírito é a força do Espírito de Deus que está presente na história e que suscita em você a inquietude do amor, que suscita em você a inquietude diante de uma mãe que está com uma criança de 9 meses numa barraca, numa calçada aqui da região da Moca, com a barraca molhada, com a água entrando dentro do seu barraquinho e tem um crucifixo no poste, sinalizando que eles têm fé. Desde o século XIX, o que tem marcado a nossa tradição científica é a racionalidade instrumental, né? Uma racionalidade instrumental vivida em termos de lógica, vivida em termos de modelado no discurso da economia, né? Em termos de resultados, um discurso marcadamente economicista, positivista da ciência. E digamos que o que a pandemia trouxe para nós como questão é que o discurso da ciência tem que ser retomado, sim, mas o discurso da ciência tem que ser retomado trabalhando as relações políticas e éticas com o discurso da ciência. E é nesse sentido que eu acho que o novo discurso da ciência que se apresentou na pandemia é um discurso da ciência no sentido do discurso crítico, né?
baseado numa dimensão ético, política e social. Eu acho que isso é uma ruptura com a racionalidade instrumental. Eu acho que essa é a primeira mudança importante que essa nova era aponta, e dentro dessa mudança eu acho que há a imposição do imperativo da vida no lugar do imperativo da economia. So the inequality is part of the reason why we don't function properly. It's why if we do get back to more normal politics and narrow the income inequalities, our society will work much better because these divisions will be reduced. So we need a different ethical principle that is of a shared society where there's a common good that needs to be defended. Then if we can solve the political problem and address the moral crisis, then there are practical solutions that are very sensible for new energy system, for expanding healthcare coverage, for taxing the rich. These are practical things to do if we have the opportunity to do them. Eu, sozinha, não tenho força para chegar dentro de uma bolsa de valores e sair gritando isso lá. Mas eu tenho poder de onde eu moro, juntar com outras pessoas, não sozinha, mas de forma coletiva, e realizar ações que podem transformar esse pequeno mundo. Então, o que eu hoje acredito de mundo para os próximos anos, eu acredito enquanto utopia, eu acredito enquanto sonho, e eu acredito enquanto matéria, enquanto fazer. É uma transformação nos pequenos mundos. Tudo que é único para mim é papo furado. Eu acho que a gente tem que buscar a pluralidade, a diversidade de mundos. Vamos criar outros mundos, já que eles esculhambaram com esse. Em minha cultura originária do Paraguai e da América do Sul, existe uma visão de mundo que persistentemente sobrevive, e é a crença em el Ubu Maranen de los Tupi-Guaraní, que significa creer en que existe un camino que nos conduce a la tierra sin mal o a la tierra donde el mal no existe, el Ubu Maranen. Preciso ter esperança. Esperança do verbo esperançar, não do verbo esperar. Eu preciso ter esperança e lutar para um mundo melhor e fazer a minha parte para um mundo melhor. Eu tenho que acreditar que isso vai acontecer, senão... esse planeta é um planeta de regeneração, né, velho? A gente vem aqui para se melhorar, pô. Eu respeito tanto a vida que eu quero viver o máximo que eu puder. Ela, a minha assistente, a menina é uma atriz fera, e agora e a minha assistente, mandando aguinha. Eu quero, através da arte, conseguir mudar um pouquinho do mundo. E eu queria fazer as pessoas acreditarem que a arte salva. E que o futuro existe, que o futuro tá aí. E por mais que ele seja incerto, é a gente que faz ele. Eduarda trabalhou um mês na corretora e não fechou nenhum negócio. Segue em busca do seu destino. Pindorama, o Brasil, o que interessa é o espírito aguerrido de um povo que luta pela construção de uma nação. Canção do Tamoio, de Gonçalves Dias. Não chores, meu filho. Não chores, que a vida é luta renhida. Viver é lutar. A vida é combate, que os fracos abate, que os fortes, os bravos, só pode exaltar. E pois que és meu filho, meus brios reveste, Tamoio nasceste, valente serás. Sê duro guerreiro, robusto, fragueiro, brasão dos Tamoios na guerra e na paz. E a mão, nessas tábuas, querendo calados os filhos criados na lei do terror, teu nome lhes diga,
que a gente inimiga talvez não escute sem pranto, sem dor. As armas ensaia, penetra na vida. Pesada ou querida, viver é lutar. Se o duro combate os fracos abate, aos fortes, aos bravos, só pode exaltar. Rompeu a bolsa, fez-se a luz, jorrou com a água a vida do ventre de uma Maria. Nasceu luz, numa quarta-feira. Nasceu luz, ainda sem nome, ainda sem sonho, sem culpa ao pecado. Nasceu luz, numa quarta-feira. Ainda sem nome, ainda sem sonho, sem culpa ao pecado. Nasceu luz. A vida neste mundo começa por romper a bolsa. Começa por romper, pra romper a bolsa. A primeira escolha já tá feita. Começa por romper a bolsa. A bolsa, a vida, a bolsa, a vida. Será tua escolha da bolsa que roda na esquina. Dos que dependem da bolsa, a família. Da quebra da bolsa que quebra no lombo de alguém. Sempre nas costas daquele que nada tem. Quanto vale a vida no cassino financeiro? Quem escolhe a bolsa perde a vida e o dinheiro. Quanto vale a vida no cassino financeiro? Quem escolhe a bolsa perde a vida e o dinheiro. A vida neste mundo começa por romper a bolsa. Começa por romper, pra romper a bolsa. A primeira escolha já tá feita. Começa por romper, pra romper a bolsa. A bolsa, a vida. Bolsa ordinário se enche da desgraça alheia. Só a morte ele semeia, cresce nas desigualdades. Esse dragão da maldade, devastação. Enquanto esperamos a tal divina justiça, seguimos nós sendo artistas. Agora com nome, ainda com sonho, sem culpa ao pecado. Agora com nome, ainda com sonho, sem culpa ao pecado. A vida neste mundo começa por romper a bolsa. Começa por romper, pra romper a bolsa. A primeira escolha já tá feita. Começa por romper, pra romper a bolsa. A bolsa, a vida. Rompeu a bolsa, fez-se a luz, se você é de direita, se você é de esquerda, se você se descuidou e votou no Bolsonaro, está arrependido, vão para a rua!
Vamos sair amanhã, vamos fazer a manifestação, a maior de todos os tempos. É preciso tirar esse verme da presidência. Chega! Chega de obscurantismo! Chega de negacionismo! Não vão acabar com a cultura, não vão acabar com a educação, não vão acabar com o meio ambiente. Nós não vamos deixar. Vamos pra rua, todo mundo! Fora, Bolsonaro!